da sede e os contatos da época, desse período. Aqui na entrada, é isso. Olhada no filme. Não, vai estar filmando. Tá bom, aqui tem uns animaizinhos, entendeu? A natureza. E aqui a segunda área, a segunda divisão da sala é o planetário. É um planetário, mostrando isso que eu pertenci aqui, ficando e tal. Alguns Galileu, Copérnico, Kepler. Esses carinhas aí, muito bem, viu, moço? Muito bem. Tá, tem umas estrelinhas, vocês dá pra ver. Mas tinha umas estrelinhas que brilhavam. Era pra brilhar no jeito da filmando. E aqui, a terceira área da sala da gente é uma igreja. Porque aqui é justamente a oposição da ciência pra a religião. A religião sabe. Tá vendo? É, a Denise e o nosso padre, né? Nosso padre, nosso santo. Certo, dá pra fazer alguma coisa assim agora?